Na sequência, será concedida a palavra ao deputado Paulo Pereira da Silva, presidente da Força Sindical. Senhora Presidente, Michel Temer, Marco Maia, meu amigo Marco Maia, Paulo Pinto, Gleisi, quero cumprimentar a todos e cumprimentar especialmente Gilberto Carvalho. Quando estourou os problemas de Giral e Santo Antônio, estive aqui no mesmo dia e você de pronto montou essa comissão que deu neste resultado. Então, obrigado por você estar aqui no governo. Quero cumprimentar os companheiros da Força Sindical que ajudaram na construção desse acordo, especialmente os nossos presidentes de sindicatos, como o companheiro Ramalho, da Construção Civil de São Paulo, Vilmar Santos, da nossa federação, o Miguel Torres, da Confederação dos Metalúrgicos, que ajudou muito nesse trabalho, os presidentes de sindicatos, Bebeto, da Bahia, o Aldo, de Pernambuco, Giovanni, do Pará, Alberico, de Aracaju, Antônio Berequidian, de São Paulo, Raimundo Nonato, do Ceará, Antônio Lima, do Mato Grosso do Sul, o Adão, do Mato Grosso, Nivaldo, da Federação Nacional, o Aguimar, também da nossa Federação do Rio Grande do Sul, do Mato Grosso do Sul, e o Walter, do Mato Grosso do Sul também. Quero dizer, presidente, que para nós é uma grande satisfação, acho que uma vitória dos trabalhadores da construção pesada. Este acordo não só resgata a questão da saúde, da segurança, mas talvez a gente tenha que falar aqui de dois pontos. Primeiro, do que o Bira falou logo do início, do gato. O gato era um inferno na vida do trabalhador. E acho que esse acordo pôs o governo no lugar do gato. Portanto, vamos ter, desde a contratação, uma dignidade para os trabalhadores. E talvez o ponto mais importante, que nem nós, metalúrgicos, Marco Maia, conseguimos ainda um acordo como este, que é a representação no local de trabalho. Nós já chegamos, inclusive, a fazer greve nacional no setor automobilístico, em algumas montadoras já tem representação no local de trabalho, mas é o primeiro acordo nacional com representação no local de trabalho. E neste setor, do nosso ponto de vista, é muito importante a representação no local de trabalho. É lógico que precisa que a empresa se prepare do outro lado, porque as demandas serão muito grandes. Os trabalhadores que verão os problemas imediatamente vão procurar as empresas para resolver o problema, porque tocar fogo nos acampamentos ou na empresa vem muitas vezes de pequenos problemas que não são resolvidos. E acho que a representação no local de trabalho, e que deu muito trabalho para fazer o empresariado aceitar, foram até visitar algumas empresas que têm representação no local de trabalho. Mas acho que vai ser um caminho para a gente resolver os principais problemas das obras. Agora, presidente, eu quero falar, até porque a senhora veio de laranja, eu acho que para fazer uma homenagem para a Força Sindical, e meio laranja, meio vermelho, assim, para também fazer para a CUT, para o Arthur não ficar brabo, né? Mas queria falar com a senhora. Nós não somos do mal. Nós somos daqueles que querem construir. Nós poderíamos dizer, o Wagner falou um pouco isso, nós somos aquele chato que chega na festa e fica falando mal, né? Mas eu acho que nós podíamos usar isto que foi feito aqui, 9 meses, quase um ano de conversa, de reuniões, e muitas vezes a gente achava que não ia ter acordo, para tentar resolver outros problemas que afetam os trabalhadores. Nós precisaríamos do empenho do governo para resolver a questão do fator previdenciário. Essa história do fator previdenciário, inventado por outros que não foi de vocês, afeta a vida de milhões de brasileiros. Poderíamos apostar no diálogo para resolver isso. Nós precisaríamos resolver a questão da valorização das aposentadorias. Isso era um compromisso da senhora conosco. Nós precisaríamos que o governo tivesse essa disposição. E o Gilberto, não sei se para agradar a nós, marcou uma reunião para 14h30 hoje, se antecipando. Nós precisaríamos
de discutir também a questão do salário do setor público. Nós precisaríamos discutir para valer, presidente, a questão da desindustrialização. Já tive a oportunidade de falar com a senhora sobre isso. Aquele tubinho que eu trouxe para a senhora não existe mais no Brasil, porque as empresas faliram de lá para cá. É muito violenta a desindustrialização, é muito rápido, e nós estamos dando pouca resposta para isso. As empresas estão quebrando e no setor industrial está tendo demissão. Nós não podemos conviver com uma desindustrialização de 93 bilhões de dólares de um ano de déficit da balança comercial do setor de manufatureiro no Brasil. É muito violenta. Eu estou falando do tubinho porque eu mostrei para a senhora. Tinha 6 mil trabalhadores naquele setor, não tem mais, faliram. Nós precisamos de uma atenção especial do governo. As indústrias estão passando dificuldade, os trabalhadores estão perdendo emprego, e eu sei que é possível a gente fazer. Apesar do problema internacional, precisaríamos tratar disso rapidamente. Para isso, precisamos aprovar a Resolução 72, que está no Senado, precisamos baixar juros, baixar, mexer no câmbio. Por que nós não podemos taxar o capital especulativo? Por que temos que aceitar que o cara vem para cá só para ganhar dinheiro, para especular? Então, tem coisas, presidente, que nós precisamos que a senhora aja rápido para a gente poder ter um Brasil melhor. Eu quero saudar esse acordo como um dos maiores acordos feitos para os trabalhadores e deixar aqui essas questões para que a senhora possa nos ajudar. E, por último, dizer, muita gente critica essa estrutura sindical montada lá na Era Vargas, mas essa estrutura sindical que garante os direitos dos trabalhadores. Muito obrigado. Ouviremos agora as palavras do senhor Arthur Henrique da Silva Santos, presidente da Central Única dos Trabalhadores. Bom dia, presidenta Dilma Rousseff, vice-presidente Michel Temer, nosso companheiro Marco Maia, presidente da Câmara dos Deputados, ministros do Trabalho, ministra Gleisi da Casa Civil, Gilberto Carvalho, da Secretaria-Geral da Presidência da República. Eu queria, em primeiro lugar, em nome da Central Única dos Trabalhadores, parabenizar a nossa confederação, a CONTICOM, Confederação Nacional, em nome da qual e de todos os nossos sindicatos filiados da Construção Civil, que estão aqui representando milhões de trabalhadores da Construção Civil de todo o Brasil. Parabenizar, porque essa é a verdadeira estrutura sindical, é aquela que tem representatividade, que organiza, que mobiliza, que negocia e que traz conquista. É essa a verdadeira estrutura sindical brasileira que faz a diferença. Queria cumprimentar muito especialmente meu amigo Messias, que é o secretário nacional de Relações de Trabalho da CUT, que teve um papel fundamental junto com outros companheiros e companheiras das demais centrais sindicais, nesse debate que durou quase um ano de discussão, de diálogo, de negociação. Cumprimentar também os nossos companheiros do DIEESE, que tiveram um papel fundamental na assessoria à bancada dos trabalhadores, e cumprimentar as lideranças empresariais que deram um passo absolutamente importante ao longo desse período em enxergar e entender o momento que nós estamos atravessando no Brasil. Nós não podemos ser a sexta ou quinta economia do mundo sem trabalho decente. Nós não podemos chegar a ser a sexta ou quinta economia do mundo sem a necessidade de democratizar, aperfeiçoar e melhorar as condições de trabalho no Brasil. E acho que este acordo, que não começou com Giral e Santo Antônio, esse compromisso não deu início com Giral e Santo Antônio. Há muitos anos nós temos construído propostas no sentido de que se crie compromissos por vários setores da infraestrutura no Brasil, setor de portos, aeroportos, setor da construção civil, rumo ao contrato coletivo nacional em vários desses setores. E acho que este é absolutamente um momento histórico e um momento importante, e devido ao tempo, presidenta, eu queria
destacar três elementos que eu acho que são importantes, além daqueles que já foram destacados por outros oradores. O primeiro é, sem dúvida nenhuma, a organização para o local de trabalho. Nós precisamos, de uma vez por todas no Brasil, fazer com que esse exemplo que hoje está sendo colocado aqui em prática seja levado para outros setores, para outras áreas e para outros setores do setor empresarial, que é no local de trabalho que nós vamos melhorar a representatividade, a solução dos conflitos e diminuir, inclusive, Dalazens, presidente do TST, diminuir o número de ações judiciais trabalhistas quando você tem negociação, quando você tem negociação e fortalecimento da negociação coletiva a partir dos locais de trabalho. Segundo elemento que eu queria chamar a atenção, a relação com a comunidade, presidente. Nós estamos assinando aqui um compromisso do governo, dos empresários e dos dirigentes sindicais, dos sindicatos e das centrais sindicais, que é fundamental para um Brasil que quer crescer, ter uma outra relação com a comunidade no entorno das obras. Não basta apenas fazer uma audiência pública para conversar com os índios, com os ribeirinhos ou com outras populações. Nós precisamos dialogar, democracia dá trabalho, e acho que este é um compromisso que dá demonstrações claras de que nós temos que construir cada vez mais um diálogo com a comunidade no entorno destas obras e das demais obras de infraestrutura que serão feitas pelo país. E, por fim, falar dos editais, porque há um compromisso também do governo, e será assinado hoje, o compromisso do governo em se colocar também os termos do compromisso nacional do aperfeiçoamento das condições de trabalho na construção civil nos editais de licitação daqui para frente. É uma mudança absolutamente fundamental aos deputados senadores aqui presentes, porque isso faz com que nós tenhamos uma nova forma de enxergar a elaboração de editais no Brasil, onde os preços não podem mais ser determinados apenas pela concorrência do menor ou do maior preço, mas sim olhando o desenvolvimento sustentável, olhando a mobilidade urbana, olhando para o entorno das obras. É um outro modelo de desenvolvimento que nós estamos construindo, e por isso, esse instrumento que hoje está sendo assinado tem um papel fundamental para que os nossos sindicatos, a partir dessa assinatura, cobrem dos empresários o efetivo compromisso com o cumprimento desse nosso acordo e cobrem do governo municipal, estadual, federal, que as questões que nós estamos levantando sejam realmente colocadas como fundamentais em todos esses compromissos. É lógico que nós queremos continuar a luta pela bandeira histórica da nossa central, que é o contrato coletivo nacional por ramo de atividade. Esperamos conseguir isso na construção civil, o piso nacional da construção civil, esperamos conseguir isso em outros setores, mas também concordo, presidenta, que nós precisamos olhar para a situação não só do setor industrial, que hoje é mais afetado, mas para a enxurrada de euros que devem chegar com 1 trilhão de euros em menos de 2 meses, aprovados pelo Banco Central Europeu, e nós precisamos cuidar do câmbio, e nós precisamos cuidar internamente de ações que possam garantir que os investimentos venham para o país, mas investimentos que possam ser investimentos na produção, na geração de emprego, na geração de renda e não na especulação financeira. Parabéns aos trabalhadores, parabéns ao governo e parabéns ao setor empresarial pelo dia de hoje. E vamos continuar lutando, porque a luta continua e é contínua. Obrigado. Você está acompanhando a cerimônia onde é assinado, entre o governo e representantes de entidades patronais e de trabalhadores, o compromisso nacional para aperfeiçoar as condições de trabalho na indústria da construção.
Convidamos também para assinar o referido compromisso o senhor Rodolfo Tourinho Neto, presidente do Sindicato Nacional da Indústria da Construção Pesada, Sinicom. O senhor Paulo Safadi Simão, presidente da Câmara Brasileira da Indústria da Construção, CEBIC. O senhor Arthur Henrique da Silva Santos, presidente da Central Única dos Trabalhadores, a CUT. O deputado Paulo Pereira da Silva, presidente da Força Sindical. O senhor Wagner Gomes, presidente da Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, CTB. O senhor Ubiraci Dantas de Oliveira, presidente da Central Geral dos Trabalhadores do Brasil, CGTB. O senhor José Calixto Ramos, presidente da Nova Central Sindical dos Trabalhadores, NCST. O senhor Ricardo Patá, presidente da União Geral dos Trabalhadores, UGT. Senhor José Gabriel Teixeira dos Santos, diretor da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria, CNTI. O senhor Admilson Lúcio Oliveira, presidente da Confederação Nacional dos Trabalhadores nas Indústrias de Construção. O senhor Cláudio da Silva Gomes, presidente da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria da Construção e Madeira. O senhor Miraldo Vieira da Silva, secretário-geral da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria da Construção e Imobiliário. E o senhor Vilmar Gomes dos Santos, presidente da Federação Nacional dos Trabalhadores das Indústrias da Construção Pesada. A presidenta Dilma Rousseff cumprimenta, então, os representantes das entidades patronais e de trabalhadores que assinaram esse pacto, que é um compromisso que garante aos empregados da construção melhores condições, desde o recrutamento para as obras até o direito à representação no local de trabalho. Esse pacto é resultado de uma articulação conjunta que acontece desde março do ano passado. Naquele período, 14 mil operários das obras nas usinas hidrelétricas de Jirau e de Santo Antônio, em Rondônia, começaram uma campanha contra as más condições de trabalho e, desde então, essa questão vem sendo intermediada pela Secretaria-Geral da Presidência da República, na pessoa do ministro Gilberto Carvalho. O senhor Benedito Barbosa da Silva Júnior, pela construtora Norberto Odebrecht, e Flávio Gomes Machado Filho, pela construtora Andrade Gutierrez.
senhor José Adelmário Pinheiro Filho, pela construtora OAS. O senhor Luiz Ronaldo Cheruli, pela construtora Queiroz Galvão. O senhor Luiz Fernando Santos Reis, pela construtora Carioca Engenharia. Senhor João Eduardo Cerdeira de Santana, pela empresa Constran. O senhor Dario de Queiroz Galvão Filho, pela Galvão Engenharia. E o senhor Sérgio Mendes, pela construtora Mendes Júnior. Nesse instante, a senhora Presidenta da República assina decreto que institui a Mesa Nacional Permanente para o aperfeiçoamento das condições de trabalho na indústria da construção. Bom, essa Mesa Nacional Permanente, que foi agora instituída por meio do decreto assinado pela presidenta Dilma Rousseff, terá a função de garantir, de acompanhar e de avaliar o aperfeiçoamento das condições de trabalho na indústria da construção. Boa tarde a todos. Eu queria cumprimentar o nosso vice-presidente da República, Michel Temer, o deputado Marco Maia, presidente da Câmara dos Deputados. Cumprimentar os senhores e as senhoras ministros de Estado presentes nessa cerimônia, cumprimentando o ministro Gilberto Carvalho, da Secretaria-Geral da Presidência da República, o ministro interino do Trabalho e Emprego, Paulo Roberto Pinto, e a ministra Gleisi Hoffmann, da Casa Civil. Cumprimento a todos os demais ministros e ministras presentes nesse ato. Queria cumprimentar também o senhor Ragnelo Queiroz, governador do Distrito Federal, o senhor Tadeu Filippelli, vice-governador do Distrito Federal, o senador José Pimentel, líder do governo no Congresso. Os deputados federais aqui presentes, Assis Melo, Gilmar Tato, Fernando Marrone, Nelson Marqueselli e Décio Lima. Queria dirigir um cumprimento especial ao presidente do Tribunal Superior do Trabalho, ministro João Oreste Dalazen, e destacar o papel que a Justiça do Trabalho tem tido também no amadurecimento das relações entre capital e trabalho no Brasil. Cumprimentar aqui os companheiros presidentes das centrais sindicais, o Arthur Henrique da Silva Santos, da Central Única dos Trabalhadores, CUT, o deputado Paulo Pereira da Silva, da Força Sindical, o Wagner Gomes, da Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, a CTB, o Biraci Dantas de Oliveira, da Central Geral dos Trabalhadores do Brasil, a CGT, o José Calixto Ramos, da Nova Central Sindical de Trabalhadores, e o Ricardo Patar, da União Geral dos Trabalhadores, UGT. Queria também cumprimentar os senhores presidentes de confederações sindicais, José Gabriel Teixeira dos Santos, da CNTI, Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria.
Admilson Lúcio Oliveira, da Confederação Nacional dos Trabalhadores na Indústria da Construção. Cláudio da Silva Gomes, da Confederação Nacional dos Sindicatos de Trabalhadores na Indústria da Construção e da Madeira. Miraldo Vieira da Silva, secretário-geral da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria da Construção e do Mobiliário, Contricom. E Vilmar Gomes dos Santos, da Federação Nacional dos Trabalhadores das Indústrias da Construção Pesada, FENATRACOP. Queria também cumprimentar os senhores presidentes de entidades patronais aqui presentes. O ex-senador, ex-ministro de Minas e Energia, presidente do Sindicato Nacional da Indústria da Construção Pesada e Infraestrutura, Sinicom, Rodolfo Torinho, a quem eu também chamo de meu amigo. O presidente da CEBIC, Câmara Brasileira da Indústria da Construção, Paulo Simão. Os senhores representantes das empresas que aqui aderiram ao compromisso hoje firmado, Benedito Barbosa da Silva, da Odebrecht, Dalton Santos, da Camargo Correia, José Aldemário Pinheiro Filho, da OAS, o Flávio Gomes Machado Filho, da Andrade Gutierrez, o Luiz Ronaldo Querulli, da Queiroz Galvão, o Luiz Fernando Reis, da empresa Carioca Engenharia, João Eduardo Cerdeira de Santana, da empresa Constran, Dario de Queiroz Galvão Filho, da Galvão Engenharia, e Sérgio Mendes Júnior, da Mendes Júnior Engenharia. Queria cumprimentar os trabalhadores e as trabalhadoras da construção civil, presentes e também todos os trabalhadores da construção civil do nosso país. Queria cumprimentar as senhoras e os senhores jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Cumprimentar cada um dos brasileiros e brasileiras que hoje presenciam uma nova etapa das relações entre trabalhadores, empresários e governo na área da construção civil. Nós estamos celebrando um acordo tripartite. Esse acordo tripartite, ele cria, como muitos disseram aqui, um novo paradigma. Um novo paradigma nas relações que se estabelecem entre os trabalhadores, os empresários e, como não poderia deixar de ser também, o governo, que é um investidor significativo na área da construção civil. É importante destacar que esse acordo é fruto de um diálogo de quase um ano. Ele, portanto, é fruto do trabalho também, do trabalho exaustivo de empresários, trabalhadores e governo. E, certamente, ele está sendo facilitado pelo período no qual nós vivemos. Um período de estabilidade política, de estabilidade institucional, um período de crescimento econômico, de distribuição de renda e inclusão social sem precedentes na história do Brasil. Essas condições criam situações que permitem, mas não são suficientes para que se estabeleça um diálogo dessa envergadura. São as chamadas condições necessárias. Mas é importantíssimo destacar o papel que as lideranças dos trabalhadores, das centrais sindicais, as lideranças dos empresários, das organizações empresariais, sindicais e o governo tiveram nessa atuação. Na verdade, é o encontro de várias vontades, com as suas divergências. Esse não é um acordo feito sem que haja diferenças de pontos de vista,
diferenças de abordagem, diferenças de análise. Mas é um acordo que supera essas diferenças, que modifica a realidade, porque, a partir de reconhecer, através de um diálogo, que as posições são diferenciadas, busca construir um consenso a partir deste conflito. Por isso, nós temos consciência de que ele é uma etapa e um novo paradigma na história dessas relações. Eu acredito que sempre deve haver o diálogo entre empresários e trabalhadores, e não é só nos momentos de prosperidade ou em momentos de taxas de desemprego pequena. Pelo contrário, acho que, diante das crises, esse diálogo tem de ser cada vez até mais intenso. E, por isso, eu considero que essa mesa é permanente. Ela é permanente porque, tanto na prosperidade quanto diante da crise, ela terá de cumprir um papel extremamente relevante na proteção e na garantia de condições de trabalho decente em nosso país. Nós sabemos que o Brasil mudou muito. Nós tivemos uma significativa redução do desemprego nos últimos anos. Nós tivemos um aumento real de salários. Nós tivemos uma redução da desigualdade que muitos países que cresceram nos anos recentes não tiveram. Pelo contrário, acentuaram a concentração de renda. Nós vivemos e vimos a ascensão de milhões de brasileiros a uma vida melhor. E hoje nós temos uma classe média de trabalhadores e trabalhadoras que cada vez mais passam a ser a parte majoritária da sociedade brasileira. E é isso que classifica o nosso desenvolvimento como sustentável. Ele é sustentável porque não é um desenvolvimento econômico sem base social. Eu gostaria de dizer para vocês agora uma coisa geralmente chata, que são alguns números, mas que é importante mencionar para dizer que nós não podemos só nos contentar com esses números, mas, a partir deles, nós temos de aprofundar as nossas conquistas. É verdade que, desde 2003, o salário mínimo teve um aumento real de 66% no Brasil. É verdade que nós criamos 17 milhões e 500 mil empregos com carteira assinada. É verdade também que, nos últimos 5 anos, o trabalho com carteira assinada na construção civil praticamente dobrou. Nós encerramos 2011 com o menor índice de desemprego da história, apenas 4,7%. Situação extremamente privilegiada quando nós comparamos o Brasil com os outros países do mundo, principalmente os desenvolvidos, nos Estados Unidos, na Europa e no Japão. Nós estamos hoje, movimento sindical, movimento dos empresários e governo, todos nós querendo aprofundar e melhorar essa situação. O governo pretende que, em 2012, a taxa de investimento do país cresça. Por que nós queremos que a taxa de investimento no Brasil cresça e ultrapasse pela primeira vez na década os 20% do PIB? Porque nós temos consciência de que, para esse desenvolvimento com bases sociais ser sustentável, ele tem de ter aceleração. Nós não queremos só criar empregos. Nós queremos criar empregos e distribuir a riqueza. Porque, se nós quiséssemos só criar empregos, a taxa de crescimento do PIB tinha de ser superior à taxa de crescimento da população e a coisa estava resolvida. Mas não é isso que nem os trabalhadores, nem os empresários e, muito menos,
o governo quer. Nós queremos também que a distribuição de riqueza no Brasil se dê de forma constante. E aí sim nós teremos uma sociedade desenvolvida. É por isso que nós nos preocupamos sim com esse tsunami monetário que os países desenvolvidos, que não usam políticas fiscais de ampliação da capacidade de investimento para retomar a crise e sair da crise em que estão metidos, e que usam, então, despejam, literalmente despejam, 4,7 trilhões de dólares no mundo ao ampliar de forma muito, é importante que a gente perceba isso, muito adversa, muito perversa para o resto dos países, principalmente aqueles em crescimento, que são os países emergentes, e que mostra que eles compensam essa rigidez fiscal com uma política monetária absolutamente inconsequente do ponto de vista do que ela produz sobre os mercados internacionais. Nós vamos ter de perceber que não é trivial simples, que não basta dizer que tem isso, que não é apenas constatar a existência disso, é entender que nós teremos de criar outros instrumentos de combate dos processos que vão serem desencadeados por 4,7 trilhões até hoje. Ontem, só ontem, eles completaram da União Europeia 1 trilhão de dólares. Mentira, 1 trilhão de euros. É um pouco mais do que 1 trilhão de dólares. Além disso, você tem também o Japão praticando a mesma política monetária. Então, nós sabemos que hoje as condições de concorrência são adversas. As condições de concorrência são adversas, não porque a indústria brasileira não seja produtiva, não porque o trabalhador brasileiro não seja produtivo, mas porque tem uma guerra cambial baseada numa política monetária expansionista que cria condições desiguais de competição. No caso da construção civil, nós temos um diferencial. Por quê? Porque o produto da construção civil não é um produto comercializável internacionalmente. Ele está baseado no nosso mercado interno. Então, é um passo muito importante que justamente esse setor, que está mais protegido em relação a essa política internacional, tem alcançado um nível de acordo desta proporção que nós aqui estamos vivenciando. E aí, eu quero agradecer e destacar a maturidade do movimento sindical brasileiro, que é capaz de sentar numa mesa e discutir por 10 meses. E que conquistou isso não foi ontem. Não foi nesse governo, conquistou isso nas suas lutas históricas. E aí faço uma homenagem ao nosso companheiro Feijó. Ao nosso companheiro Feijó, que o pessoal fala que é hispano-brasileiro, mas que é brasileiro e não é espanhol. Pode ter nascido na Espanha, mas que é brasileiro de carteirinha e coração. Faço uma homenagem a ele, porque eu acho que o Feijó representa justamente essa trajetória de aprender dialogando. E aprender dialogando sendo firme nas suas posições. Por isso, e também entendendo que essa dupla, trabalhadores e empresários, terão de conviver um com o outro sistematicamente. E essa convivência só pode ser feita na base
do acordo de sede aqui, conquista ali e vai em frente. Como disse um dos líderes sindicais, tem de ir em frente porque atrás vem gente, vem mesmo. Vem toda a população jovem desse país que quer emprego. E eu queria também destacar os empresários. Eu vou me referir ao senador, ex-senador e ex-ministro Rodolfo Torinho, porque eu sou testemunha. Eu era secretária de Minas e Energia do Rio Grande do Sul, o senador Torinho era ministro de Minas e Energia. E eu sou testemunha da luta do senador, que tinha chegado ao governo por aquele período, para impedir que o Brasil tivesse apagão. Ele pode não ter conseguido, mas ele é responsável pelo fato, e muitas vezes, injustamente, não reconhecido, é responsável pelo fato de que as consequências foram muito menores do que seriam se ele não estivesse no Ministério de Minas e Energia. Ao mesmo tempo, eu agradeço também ao senador Torinho o fato de ter tido, em relação ao modelo do setor elétrico brasileiro, uma posição republicana, porque, em que pese não sermos do mesmo partido, não integrar a base do governo naquela oportunidade, foi capaz de, por uma visão de homem público, responsável, ter uma posição digna na negociação e na aprovação do marco regulatório do setor elétrico brasileiro. Então, eu acredito que a mesa está em muito boas mãos. Tem também, junto com Paulo Safadi, que é outra pessoa que eu conheço, porque nos ajudou, junto com outros empresários da construção civil, a formular o programa Minha Casa Minha Vida. Eu acredito que nós temos, então, essa confluência. E do lado do governo, nós temos o Gilberto Carvalho, com toda a sua vocação para ter uma posição que seja uma posição harmônica, ser capaz de entender os diferentes lados e formular, portanto, com muita firmeza, uma política que beneficia o conjunto do Brasil. Eu queria dizer a vocês que, diante que esse 2012, nós vamos, de fato, lutar para que o Brasil tenha um nível de desenvolvimento significativo. Junto com os 40 bilhões do PAC 2, eu queria destacar outro número. Eu queria destacar mais 40 bilhões que o governo aprovou para os estados federados investirem em infraestrutura. Queria destacar também os 125,7 bilhões de reais que nós estamos mobilizando para contratar os 2 milhões de moradias do Minha Casa Minha Vida. E eu tenho certeza que também esse sonho dos brasileiros e das brasileiras de ter a casa própria é um sonho que dá uma grande sustentação para, uma imensa sustentação para o desenvolvimento da construção civil junto com as obras de infraestrutura. Eu tenho certeza aqui que o nosso ministro das Cidades, que é o grande responsável por tocar o programa Minha Casa Minha Vida, terá todas as condições esse ano de acelerar ainda mais a produção de moradias do nosso país. Além disso, temos a Copa e as Olimpíadas. E dentro da Copa temos todo o PAC Mobilidade e dentro do PAC temos também todo o programa de metrôs, VRTs e BRTs. E assim, eu quero dizer para vocês que esse acordo, que para mim tem importância muito grande, porque organiza o setor de trabalhador no Brasil, de trabalhadores no Brasil, que sempre foi mais desprotegido.
E essa é a verdade, que sempre foi, que teve condições de trabalho piores, que organiza esse setor e organiza tripartite, com governo, empresários e trabalhadores, e dá a esse setor condições de trabalho digna. Eu considero o gato uma das maiores, mais perversas e daninhas atividades que nós herdamos do passado, um passado de atraso. Só de acabar com o gato, nós já daríamos um passo à frente. Mas também considero que a organização para o local de trabalho é algo muito importante no Brasil. E consegui-la através do diálogo e da adesão voluntária é ainda mais importante. Por isso, eu quero dizer para vocês que nós vamos continuar desenvolvendo esse país, defendendo a sua indústria, impedindo que os métodos de saída da crise dos países desenvolvidos impliquem na canibalização dos mercados dos países emergentes e, ao mesmo tempo, assegurando que o nosso mercado interno, o nosso mercado de massas, cresça, mas cresça qualitativamente. Esse é um país de 190 milhões de habitantes e tem uma diferença de outros países. Nós queremos um país crescendo, mas queremos também direitos sociais, proteção ao trabalho, proteção também aos idosos. Como disse o nosso líder sindical, a gente fala mais lento, mas trabalhou muito. Por isso, tem de ter essa proteção. É óbvio que países que não têm e não precisam dessa proteção, ou que muitas vezes, diante da crise, reduzem a proteção, jogam na lata de lixo conquistas históricas, hoje estão prestando contas, não a seu povo, mas a interesses que muitas vezes não são aqueles das suas populações. Eu quero dizer que nós estamos em outra etapa. Nós queremos um desenvolvimento sustentável que contemple os direitos. Isso não quer dizer que somos perdulários, pelo contrário. Vamos buscar a melhor qualidade possível do gasto público. Vamos procurar, junto com os trabalhadores, com os empresários, fazer com que esse país seja, de fato, um dos países desenvolvidos, onde dá gosto de se viver. Eu acho que essa é a grande característica nossa, que dá gosto de se viver. Um abraço a todos vocês e viva esse acordo, os trabalhadores e os empresários. Está encerrada esta cerimônia. Você assistiu à reapresentação da cerimônia em que a presidenta Dilma Rousseff lançou o Compromisso Nacional para aperfeiçoar as condições de trabalho na indústria da construção. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.